Alô, pessoal, bem-vindo às nossas videoaulas. Hoje o tema é geometria analítica e vamos falar sobre o estudo da reta. Mais precisamente, vamos estar falando sobre quais são as condições, ou qual é a condição, para que três pontos sejam colineares, tá certo? E baseado nisso aí, nós vamos querer resolver um exercício que pede para encontrar a equação de uma reta dados dois pontos. E nós sabemos que essa equação, dados dois pontos no plano, né? Postulado de Euclides garante que essa reta é única. Então, aqui temos Ensino e Formação, né? Nosso site, www.ensinoinformacao.com. Estudo da reta é o exercício cujo enunciado é o seguinte: encontra a equação geral da reta R, né? Uma reta R, que passa por dois pontos dados, ponto P de coordenadas 1 e 4, o ponto Q de coordenadas 3 e 2. A equação geral de uma reta é essa aqui, ó. Tá? Tendo o plano cartesiano XY, o eixo X e o eixo Y, tá? X e Y são as incógnitas, são dois valores que colocados aqui, o X multiplicando uma constante A que nós precisamos determinar, número real, y multiplicando outra constante, número real que nós precisamos determinar, mais uma constante que nós precisamos determinar, tá? Cada x e cada y colocado nessa equação que está aqui, isso aqui resulta em zero. Então, eu coloquei aqui já o plano x e y, e uma reta passando pelo ponto P, que tem coordenadas P1 igual a 1, aqui, ó, né? 1, e coordenadas P2 igual a 4. 1, 2, 3, 4. E passa também pelo ponto Q de coordenadas Q1 igual a 3. 1, 2, 3. E passa pelo ponto Q, né? Coordenadas Q2 igual a 1 e 2. Então, se eu pegar um ponto X e Y para estar sob essa reta, ou seja, para que o ponto P, o ponto X genérico e o ponto Q sejam colineares, a exigência é que o determinante dessa matriz, que é colocado sob essa forma aqui, seja igual a zero. Então, nós vamos calcular o determinante dessa matriz. O determinante dessa matriz é o seguinte, pelo menor cofator. Vocês podem ir numa videoaula que eu coloquei aí. Como se calcula o determinante de uma matriz 3x3, 2x2, 4x4, qualquer? Aqui é 3x3, 3 linhas e 3 colunas. Nessa última coluna aqui, é tudo 1, 1, 1, 1. Aqui é a coordenada do ponto genérico da reta, R. Aqui é o ponto 1 e 4, que é o ponto P. Aqui é o ponto 3 e 2, que é o ponto Q. Tá certo? Então, o determinante diz o seguinte: é o somatório de menos 1 na I mais J, vezes o A e J, vezes o determinante que eu elimino a linha I e a coluna J, para cada linha e para cada coluna fixada. Aqui nós vamos fixar para nós essa linha aqui, ó, o X, o Y e o 1. Tá? Então, aqui, o I e o J é 1 é 1, 1 e 1, 1 mais 1 dá 2, menos 1 ao quadrado dá 1. Tá positivo. Aqui o I é 1 e o J é 2 da matriz. Então, menos 1 na terceira dá menos 1. E aqui o I é 1 e o J é 3. Menos 1 na 1 mais 3 dá 4, dá 1. Então, uma hora é positivo, uma hora é negativo. É mais, está aqui, o X, que é o AJ da matriz, porque eu fixei essa linha aqui, tá? Então, aqui seria o A11, o A12, o A13. Então, mais x, que multiplica o determinante que eu elimino a linha, elimino essa coluna. Me sobra essa matriz aqui, 4, 1, 2 e 1. O determinante está aqui, é 1 vezes 4, menos 2 vezes 1. Menos o y,
eu elimino a linha e elimino a coluna. Me sobra essa matriz, 1 e 1 e 3 e 1. Então, determino aqui, 1 vezes 1 menos 1 vezes 3, ou 3 vezes 1. Mais o determinante que eu, mais aqui, ó, mais o número 1, que está aqui, ó, 1, que multiplica o determinante da matriz que eu elimino a linha e elimina essa coluna aqui. Me sobra essa matriz aqui, 1, 4, 3 e 2, cujo determinante é 1 vezes 2 menos 3 vezes 4. Então, aqui, fazendo as contas aqui, 1 vezes 4, 4 menos 2 dá 2, então dá 2x. Aqui, 1 vezes 1 menos 3 vezes 1 dá menos 2, tá? Então é menos y que está aqui, que multiplica o menos 2 entre parênteses. E aqui é 1 que multiplica 1 vezes 2, 2, menos 12 dá menos 10. Dividindo essa linha aqui tudo por 2, tá? Aqui então, na verdade, nós ficamos assim, ó. 2x menos vezes menos dá mais, dá 2y, e o menos 10 está ali. Agora, dividindo essa linha por 2, 2x dá x, 2y dá y, dividido, 10, dividido por 2 dá 5. Então, essa aqui é a equação geral da reta. O A para nós, que é a constante que nós queríamos, é 1, o B é 1 e o C é igual a menos 5. Indo mais além, a gente pode colocar essa equação geral da reta na forma reduzida, ou seja, isolando o y. Então, fico isolando o y, colocando o y sendo diferente de zero, né? Porque nós vamos ter que dividir por b. Então, o que é encontrar a equação reduzida da reta? Nós estamos indo além do exercício pedido, porque nós já temos a equação geral da reta. Todos os pontos que satisfazem essa equação aqui, né? X mais Y menos 5, vão estar sobre essa reta que passa pelo ponto P e Q, que são os dois pontos que foram dados. Bem, aqui, a equação reduzida é isolar o Y. Então, fica menos AX para o lado de lá e menos C. Dividido por B, menos AX por B, menos C sobre B. Então, menos X mais 5. O menos 1 é o coeficiente angular, é o menos a sobre b. Então, o coeficiente angular que está dizendo que a reta tem essa inclinação aqui. E esse ângulo aqui, a tangente dele é menos 1. Tá? O ponto de intersecção dessa reta com o eixo y, 1, 2, 3, 4, 5, é o menos c sobre b, que está ali, ó. Então, dá 5. Então, esse ponto aqui tem coordenada 0, que está no eixo Y, e 5, 0 e 5. Ok? Espero que vocês tenham compreendido o exercício e não esqueçam de deixar o like aí, né? E se inscrever aí no nosso canal. Grande abraço!